Próxima estação. Next station. Largo 13. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Próxima estação. Next station. Adolfo Pinheiro. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right.
Próxima estação. Next station. Alto da Boa Vista. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit train from doors on left. Próxima estação. Next station. Borba Gato. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit train from doors on left. Próxima estação. Next station. Brooklyn. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit train from doors on left.
Próxima estação. Next station. Campo Belo. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit train from doors on left. Próxima estação. Next station. Eucaliptus. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Próxima estação. Next station. Moema. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right.